A morte dos três homens é resultado de uma sequência de fatos envolvendo a guerra entre duas facções rivais. Conforme a Brigada Militar, tudo começou na noite de domingo passado, após o assassinato de um jovem de 18 anos em Arroio do Sal, no litoral norte. A polícia acha que ele tinha ligação com integrantes de uma organização criminosa que atua em Novo Hamburgo, no Vale dos Sinos. Os integrantes dessa facção teriam ido ao litoral para revidar o homicídio, mas parte do grupo foi preso antes de conseguir praticar a ação. Sabíamos que haveria um rebote da facção contrária por conta daquele homicídio e, com o nosso trabalho de inteligência, a gente passou a acompanhar a movimentação das facções e isso resultou, na noite de ontem, por volta de 22 horas, na prisão de 8 pessoas em Torres, pessoas essas que estavam se organizando para cometer uma chacina contra os agressores ou os homicidas deste homicídio de domingo. No imóvel em que foram detidas as 8 pessoas, a polícia apreendeu armas, incluindo um fuzil calibre 5.56, além de 3 carregadores e munição. Os presos têm diversos antecedentes criminais. Segundo a investigação, os 3 homens que morreram também faziam parte da organização criminosa que foi até o litoral para vingar a morte do comparsa. Na madrugada desta terça-feira, a Brigada Militar foi acionada por causa de disparos de arma de fogo que estavam sendo feitos próximo ao local onde o jovem que morreu no domingo estava sendo velado. Ao verificar a situação, a polícia localizou o trio e deu início, então, a uma perseguição. Houve a tentativa de abordagem desses delinquentes, eles reagiram à abordagem, atiraram nas guarnições, houve um momento em torno de 2 a 3 quilômetros de acompanhamento, onde haviam 3 ou 4 viaturas, porque tinha uma discreta, 3 viaturas operacionais e mais uma viatura discreta no cerco policial, e eles, na tentativa de fuga, acabaram atingindo nossas guarnições, mas foram alvejados por disparos das guarnições, né, e vieram os 3 a óbito. De acordo com a Brigada Militar, os suspeitos mortos tinham entre 21 e 28 anos, com antecedentes por crimes como tráfico, receptação e roubo. O veículo em que eles estavam foi parar em uma das dunas de areia da praia. Se nós não tivéssemos conseguido levantar essas informações e atuar repressivamente da forma como foi feito, nós teríamos provavelmente 2 grandes chacinas no litoral gaúcho.